neste domingo, 12:15, uma bruxinha cheia de encantos, Sabrina, aprendiz de feiticeira. 12:50, as armações de uma galera que não perde um agito, as Patricinhas. 13:00, episódio inédito de As Aventuras do Superman. 14:00, Chuck Norris abrindo fogo em Braddock 3, O Resgate, temperatura máxima. 16:00, Fausto Silva comanda o Domingão do Faustão. 18:00, O Fantástico. E logo depois, as confusões de uma família que é um escândalo. Sai de baixo.